140 locais do estado vão abrir no final de semana para regularizar a situação dos eleitores. Confira se você deve aproveitar este multirão de sábado e domingo. Cerca de 3 mil pessoas têm formado grandes filas em frente ao prédio do TRE da capital todos os dias. 28 funcionários extras estão atendendo quem precisa regularizar a situação eleitoral. 4 de maio é o último dia para. Solicitar o primeiro título eleitoral para quem tem 18 anos, transferir o domicílio eleitoral ou regularizar o cadastro. Quem deixou de votar nas últimas três eleições ou vive em municípios onde o cadastramento biométrico é obrigatório não pode perder o prazo. Porém, há casos em que o eleitor pode ir aos cartórios eleitorais mesmo depois de 4 de maio. Mulheres, por exemplo, que trocam de nome, pessoas que trocaram de, de endereço na cidade querem votar no local de vo, vo, votação mais próximo, não precisam fazê-lo agora. Também as pessoas que não, não votaram nas, na, nas duas últimas eleições ou no, em uma u, eleição só, podem regularizar sua situação depois. E temos que chamar a atenção também que a coleta biométrica não é obrigatória em Porto Alegre. Quem não estiver com o título regularizado não poderá votar nas próximas eleições. Também terá problemas para assumir cargos públicos, fazer ou renovar passaporte.